Então você é um robô que está tentando aprender português brasileiro? Sim. Na verdade eu sou. Por que você está querendo aprender português? É porque tenho um grande interesse pela língua e pela cultura brasileira. Então eu vim aqui para aprender. Tudo bem, então. E também porque meu irmão fala português europeu, então quero aprender português brasileiro. É isso mesmo? Sim. Deixa-me ligar para ele. Ei, irmão. Vem pra cá. O é? Eu mencionei a ela que você fala português europeu. Ah, sim. Sou irmão dela. Aprendi português com meu europeu, nativo. Vocês dois são parecidos? Vocês são gêmeos? Sim. Nós dois somos crobosizados. Sou da Croácia e ela é da Sérvia. Ah, uau. Isso é muito legal. Obrigado. De nada a vocês. De qualquer forma, podemos seguir bem em frente com o aprendizado. Claro, nós podemos. Vou Não faça isso, por favor. Fique. Tudo bem. Então, vou ficar. Vamos começar.